E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, vamos ver por onde anda a atriz Lucinha Lins. Vamos falar também sobre sua vida pessoal e relembrar um pouco da carreira dessa grande atriz. Ah, mas antes, só um recadinho. Se você gosta dos conteúdos aqui do canal Play Nostalgic, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar aquele like no vídeo. Agora sim, sem mais enrolação, bora pro vídeo! Lúcia Maria Werner Viana Lins, mais conhecida como Lucinha Lins, é uma atriz, cantora, compositora e apresentadora brasileira. Nascida no Rio de Janeiro em 9 de março de 1953, a atriz cresceu na Barra da Tijuca. E ainda na adolescência, com um grupo de amigos apaixonados por música, formou o MAU, Movimento Artístico Universitário, onde começou a cantar e conheceu o músico e compositor Ivan Lins. Em 1971, já casada com o cantor Ivan Lins, participava de seus shows como vocalista e percussionista. A felicidade. E paralelamente também começou a participar de festivais de música brasileira. Além de gravar jingles, fazer dublagens de desenhos animados e comerciais de televisão, que acabaram por revelar o belo rosto escondido por trás daquela linda voz. Em 1974 gravou seu primeiro disco, o compacto, Esse Pássaro Chamado Tempo, e seguiu fazendo vocais de apoio para o cantor Ivan Lins até 1981, quando venceu o festival MPB Shell com a canção Purpurina, de Jerônimo Jardim. Pensa que vai. Lucinha Lins também imortalizou a canção Narizinho, que fez parte da trilha sonora do Sítio do Pica-Pau Amarelo, em 1977. Narizinho, narizinho, sonha, sonha com amigos, uma fada brava. No final dos anos 70, mais precisamente em 1979, fez sua estreia na TV, atuando no seriado Plantão de Polícia, até 1981, vivendo a personagem Gisela. Por favor, a Valéria é uma pessoa extremamente complicada. Tá bom, ela é minha amiga, eu gosto dela, mas não é fácil conviver com ela, não. Já em 1981, fez sua estreia nos cinemas, ao lado dos Trapalhões, participando do filme Os Saltimbancos Trapalhões. No longa, Lucinha viveu a personagem Karina. No mesmo ano, participou também de um episódio do Sítio do Pica-Pau Amarelo, vivendo a personagem de conto de fadas Rapunzel. Até 1984, Lucinha Lins trabalhou em vários projetos. Em 1982, lançou o álbum Sempre, Sempre Mais e participou do especial de fim de ano Pirlim Pim Pim. Em 1983, fez parte do elenco do filme Atrapalhando a SWAT, vivendo a Tenente Vera, e também participou de outro especial de fim de ano, O Casa de Brinquedos, interpretando uma bailarina, cantando e dançando. Já em 1984, fazendo cada vez mais sucesso dentro da Rede Globo, Lucinha foi convidada para ser uma das protagonistas da minissérie Rabo de Saia. Padre, em minha casa, que prazer grande. Por favor, entre. Fique à vontade. No mesmo ano, posou nua para a revista Playboy, com ensaio inspirado nas fotos de Marilyn Monroe, a pedido da própria Lucinha. Em 1985, estreou em novelas, no grande sucesso da teledramaturgia brasileira Roque Santeiro. Na trama, a atriz viveu a mocinha, personagem de grande destaque no folhetim. Se a Asa Branca tiver que acabar, vai ser por um outro motivo. O que o senhor quer dizer com isso? Nada. Trata de bater o alvará. Eu? Claro, você não é funcionário da prefeitura. Vai lá fazer esse serviço, então. Em 1986, ao lado de Cláudio Tovar, com quem já tinha produzido musicais infantis como Sapatinho de Cristal e Caixa de Brinquedos, lançou o álbum Lucinha Lins e Cláudio Tovar, Simbad de Bagdá. E devido ao grande sucesso desses musicais, a dupla foi convidada pela extinta TV Manchete para apresentar o programa Lupulim Pim Claplatopo, inesquecível para quem foi criança em meados dos anos 80. Lucinha apresentou a atração infantil até 1987. Hoje, porque a Lucinha vai ter que emagrecer muito. Falou, gente? Olha, turma, tão legal. Vamos nessa? 2 anos após o fim da atração, Lucinha Lins retorna à TV Globo, dessa vez em O Salvador da Pátria, novela escrita por Lauro César Muniz. Na trama, a atriz viveu a personagem Ângela, que é casada com João Matos, personagem vivido pelo ator José Wilker. Essa é a Ângela, uma amiga.
Ângela, esse é o Miro Ferraz, diretor da Rádio Clube. No início da década de 90, Lucinha Lins fez algumas participações especiais na novela O Dono do Mundo, da Rede Globo, vivendo a personagem Wanda. Eu nem digo isso profissionalmente, ou melhor, eu acho que eu cheguei à minha profissão exatamente porque eu gosto de gente. E também atuou no seriado O Mundo da Lua, da TV Cultura, interpretando a tia Roberta. Em 1992, Lucinha Lins volta à Rede Globo e interpreta a personagem Marta Cavini na novela Despedida de Solteiro. Sabe, Marta, eu queria que você fosse madrinha do meu filho. Eu? E no mesmo ano, participa também de alguns episódios do programa Você Decide. No ano seguinte, Lucinha Lins participou do episódio Era Uma Vez, da série Retrato de Mulher, da Rede Globo, e também fez uma participação especial na novela Fera Ferida, da Rede Globo, vivendo a personagem Laurinda. Em 1994, veio outra personagem de grande destaque na carreira de Lucinha. A atriz viveu a personagem Estela Toledo, irmã da protagonista, Diná, Cristiane Torlone, no remake de A Viagem, recentemente exibida pelo canal Viva. Você não manda. Gente, mas, que mamãe... isso? Vocês estão brigando? Ah, essa mania da Estela de querer mandar a vida de todo mundo. É, eu só tô falando isso pro seu bem. Eu não preciso que ninguém cuide de mim, menina. Ah, é? Eu sou de maioridade. Ah, de maioridade. Que beleza. Depois que a bomba explode... Ainda em 1994, Lucinha Lins deixa a Rede Globo e assina contrato com o SBT. Na emissora de Silvio Santos, no mesmo ano, a atriz participou da novela As Pupilas do Senhor Reitor, vivendo a personagem Magali do Porto. E em 1995, fez a novela Sangue do Meu Sangue, dando vida à personagem Helena Rezende. Em 1996, Lucinha Lins muda de emissora novamente, dessa vez, a atriz foi para a Band, onde fez a novela Perdidos de Amor. Na trama, ela viveu a personagem Lali Massini. Em 1997, volta à Rede Globo, vivendo a personagem Bárbara Maldonado na terceira temporada de Malhação. Em 1998, fez a novela Corpo Dourado, vivendo a personagem Hilda Mendonça. Desculpe aparecer assim. Eu devia ter ligado, avisado que eu vinha. Ei, garota, que novidade é essa? Agora você tem que marcar a hora pra me falar. Lucinha Lins terminou a década de 90 na TV Record, vivendo a personagem Isabel Amarante, na novela Tiro e Queda, que marcou sua estreia na emissora. No início dos anos 2000, retorna à Rede Globo, participando de alguns episódios do programa Você Decide e também da novela Esplendor, dando vida à personagem Lígia Malê. Em 2001, interpretou a personagem Lucrécia Espíndola na novela Estrela Guia. Em 2004, fez uma participação especial na novela Chocolate com Pimenta. Na trama, ela viveu a personagem Elvira Rodrigues Albuquerque. Ainda em 2004, a atriz volta para o SBT, onde faz a novela Esmeralda, interpretando a personagem Branca Álvares Real. Em 2006, Lucinha Lins retorna à TV Record, interpretando sua primeira vilã nas telinhas, a personagem Isis Campobello, da novela Vidas Opostas. Isis, até que enfim, o que aconteceu? Desculpe, Mário, eu fiquei tentando falar com meu filho. Eu estou nervosa com essa história de escalada. Ora... Em 2008, atuou na novela Chamas da Vida, vivendo a personagem Vilma. Em 2011, viveu mais um personagem de destaque. A atriz interpretou a personagem Zizi, na novela Vidas em Jogo. Calma, que é uma cretina. Calma, coisíssima nenhuma. Você não presta. Jogou a minha filha na lama, não é, sua bandida? Eu não fiz nada. O Ivan que confessou. Desgraçada! 3 anos mais tarde, participou da novela Vitória, interpretando a personagem Zuzu, e também participou da primeira temporada da série Conselho Tutelar, dando vida à personagem Doutora Vera. Em 2017, participou da novela O Rico e Lázaro, interpretando a personagem Zelfa, e fez algumas participações na novela Apocalipse, vivendo a personagem Lia. Apocalipse foi a última atuação de Lucinha em novelas, até o momento. Em entrevista a Fábio Porchat em 2018, Lucinha Lins revelou ter ficado magoada com antigos colegas.
por não ter sido convidada para fazer parte do elenco do remake do filme O Saltimbancos Trapalhões, rumo a Hollywood, lançado em 2017. Ela participou da versão original do filme, em 1981, como mostrado anteriormente aqui no vídeo, onde despontou como atriz. Não me chamaram, fiquei até aqui de mágoa, fiquei. Eu podia fazer o leão fedorento do circo, podia passar lá atrás, estar na plateia. Esqueceram de mim. Declarou Lucinha. Ainda na mesma entrevista, Lucinha Lins falou sobre a estrondosa vaia que recebeu ao vencer o Festival MPB Shell em 1981, com a canção Purpurina, de Jerônimo Jardim. É claro que eu não gostei das vaias. Foi barra pesada, difícil de administrar, até internamente. O povo queria me matar, saí escoltada pela polícia. E eu tive, naquele momento, todos os canais de comunicação abertos. Ao mesmo tempo que falei das vaias, nas entrevistas, aproveitei para falar do espetáculo que estava ensaiando. Foi uma publicidade mais do que bem-vinda e que gerou uma curiosidade que poderia ter saído pela culatra, caso as pessoas não gostassem. Graças a Deus foi acima das minhas expectativas. Não há jeito de brilhar. A motivação das vaias teria sido a preferência do público pela segunda colocada, Planeta Água, de Guilherme Arantes, como canção vencedora. Em 2019, Lucinha pediu dispensa da Record, após recusar papéis em Topíssima e Amor Sem Igual, para se dedicar novamente aos palcos, viajando pelo Brasil com a turnê do musical Palavra de Mulher. Dessa forma, não renovou seu contrato com a emissora e está livre para atuar em qualquer canal. Com mais de 40 anos de carreira e com vários trabalhos marcantes, incluindo música, cinema, TV e teatro, Lucinha Lins com certeza é uma das maiores artistas brasileiras de todos os tempos. Lucinha Lins, que atualmente está com 69 anos, foi casada com o cantor e compositor Ivan Lins, de 1971 a 1982, com quem teve dois filhos, João Lins e Cláudio Lins, e também adotaram uma filha, Luciana Lins. Atualmente, a atriz está casada com o ator e cantor Cláudio Tovar. Eles estão juntos desde 1983. Dessa segunda união, nasceu Beatriz Tovar, filha do casal. Atualmente, Lucinha Lins mora com seu marido Cláudio Tovar, no Rio de Janeiro, e está trabalhando na série Sentença, produzida pela Cimarron e exibida pela plataforma de streaming Amazon Prime Video, vivendo a personagem Olga. E aí, gostaram do vídeo? Conta aqui pra gente nos comentários. Quais trabalhos da carreira dessa grande artista brasileira vocês mais gostaram? Ah, e não se esqueçam de curtir o vídeo e se inscrever no canal. Fiquem com Deus e até a próxima. Fui!